chamo Carlos Munhoz, mais conhecido como Cadu, aqui da cidade de Analândia, da pousada, bar e restaurante Vila Donana. Em 2015 eu decidi vir para Analândia, porque toda sexta-feira eu acabava vindo para Analândia. Trabalhava lá a semana inteira, aquela coisa frenética de São Paulo, vinha para Analândia sexta-feira, passar o final de semana, falava, um dia eu vou vir para a cidade. Minha família já morava aqui há muito tempo, né? E comprei aqui a pousada. Primeira coisa que eu fiz quando chegou aqui foi montar a churrasqueira para fazer hambúrguer, fazer estação de massas, melhorei o restaurante, né? E aí caí na graça do público e deu certo. Minha família inteira sempre gostou de gastronomia. Meu pai já teve restaurante, minha mãe já trabalhou como chefe de cozinha, restaurante, tudo. Então a gente acabou criando receitas novas, nossas, né? Que acabaram virando referência, né? Nossa costela no bafo, parmegiana nosso. O pessoal vem comer e fala, nunca comi um parmegiana igual na vida. Bom, a exemplo disso é o nosso hambúrguer de carneiro, né? Que é grelhado na brasa. Recebemos um convite para participar de um festival que arremetesse à culinária de Analândia, né? Como aqui a Analândia tem cultivo de carneiro e é bem popular isso. A gente criou essa receita com um hambúrguer de carneiro, com um produtor local, né, que é a cebola caramelizada, queijo golda, maionese de hortelã, o pão francês também, redondo, crocante, que é nosso também, né, com uma rúcula assim. E aí caiu na graça do povo. Como ele é feito na brasa, quando nós íamos para os festivais, aquela fumaça, aquele cheiro diferente, o pessoal fazia fila para comer e com isso acabou virando um prato turístico. Então, nessa pegada assim, de pratos meio que turísticos, o pessoal acaba vindo de longe e precisa de hospedagem. Então, eles vêm, se hospedam na pousada, nós temos 11 chalés apenas, e aí vem casais, família, às vezes com criança, de sexta a domingo ou de sábado para domingo. Durante a semana também tem hospedagem. Pousada são os chalés equipados com ar-condicionado, TV, frigobar. Então, a pessoa tem um conforto para vir para cá. Não vem só para comer um hambúrguer, ela vem, come um hambúrguer, se hospeda, vai para as cachoeiras, aproveita a cidade. O restaurante é um ambiente familiar meu. Minha mãe é nossa chefe de cozinha, né? Minha esposa me ajuda aqui nas receitas. A gente fica junto fazendo as massas, os hambúrgueres, fica até de madrugada batendo hambúrguer. Todos eles são feitos na mão. Então é uma coisa familiar. Para mim é tudo isso daqui. A minha fonte de renda está aqui, né? Tudo que eu vivo e respiro é esse restaurante, a pousada. Todo o nosso esforço e carinho é dedicado aqui. A Analândia, ela faz parte da região turística Serra do Itaquiri. Essa região aqui, ela é muito rica, né, em biodiversidade, na geodiversidade, rica em gastronomia, em cachoeiras, cuestas, morros que tem de arenito, bom, enfim, esporte de aventura, tudo que você precisa está aqui. E agora vai um convite para vocês que não conhecem a nossa região, a Serra do Itaquiri. Venha ver nossos morros testemunhos, as piscinas naturais, cachoeiras, tem muita coisa para aproveitar aqui, uma gastronomia muito rica. E se você estiver na região, não esqueça de vir para Analândia, né? E aqui na pousada, bar e restaurante Vila Donana, você vai poder degustar esse hambúrguer, é uma especiaria que eu tenho certeza que você vai adorar. Venho para a região turística Serra do Itaquiri. Venham para Analândia e venham para o Vila Donana.